Sonhar com o abandono de alguém expressa um período de cura emocional ou até mesmo espiritual. A pessoa está consciente de quais emoções a pessoa permite expressar. Você tem alguma energia armazenada, esperando para ser utilizada. Esses sonhos sugerem algumas oportunidades que podem potencialmente passar pela pessoa. Existe algo que permite que a pessoa experimente livremente, sem ter qualquer tipo de bloqueio, bagagem emocional ou outras noções. Abandonar alguém sonha um sinal de excesso. Essas liberdades expressam na pessoa. A pessoa está no caminho certo. A pessoa pode estar abraçando algo com o qual está muito familiarizado. Seu sonho indica alegria, prazer, satisfação e apreço pelo andamento da sua vida. Você pode estar de mente aberta sobre a nova jornada da vida ou alguma fase na sua vida. O abandono em sonho, ele representa algum medo com a pessoa não sabe como lidar. A pessoa precisa procurar uma maneira melhor de fazer isso e fazer o quanto antes. A pessoa pode estar aguardando algum tipo de mágoa sobre uma pessoa específica do cotidiano. Esse sonho é metáfora para alguém na vida da pessoa que compartilha os mesmos ideais e os mesmos pensamentos. A pessoa precisa resolver essas coisas. O abandono nesse sonho refere-se à dificuldade na vida da pessoa. Talvez a pessoa esteja indo rápido demais ou não esteja acompanhando a velocidade da vida. A pessoa está tentando se proteger ou se isolar da dura realidade. Sabe que esse sonho também é uma pista para problemas não resolvidos na vida da pessoa, que precisam ser resolvidos o mais rápido possível. Alguém em sonho é um presságio de sua negligência em alguma situação da vida. Você está ficando em apuros e não sabe como resolver algum problema, ou até mesmo deseja que os outros resolvam para você. O sonho de alguém é a mensagem de alguma pessoa. Ele está vendo as coisas em um nível superficial. A pessoa precisa ser mais despreocupado ou até mesmo mais espontâneo. A pessoa precisa aprender a falar por si mesmo e a afirmar suas próprias opiniões. Esse sonho é uma dica para uma pessoa, ou até mesmo pode ser até um trocadilho com algo decadente na vida da pessoa. A pessoa pode estar subestimando ou supervalorizando algo, ou até mesmo alguém. Sonhar com abandono em alguém, infelizmente, é um aviso para a pessoa, para a perda de confiança em alguém, ou até mesmo algo. Curta, compartilhe e se inscreva, se ainda não é inscrito.